Salve, salve, Gilberto Cruz, comunidade cantareira brasileira de ventos e patos de plantão, tudo tranquilo? Estamos começando mais um boletim Poesia Dora. Vamos ter as dicas culturais, os abraços poéticos, para fechar, vou ler um poema. E agora vamos de abraços poéticos. Eu quero mandar um grande abraço para toda a minha família e amigos, para Mara Mendes, para o Nicanor, para todos os coletivos Poesia Daora, para Clarice do Jardim Guarani, para você, Gilberto, e para todos os ouvintes aí da rádio. E agora vamos de dicas culturais. A minha primeira dica é Alma Despejada, sua apresentação online em nove, vai ser transmitido no dia 9 de setembro. Com texto de Andrea Bassitti, a direção de Elias Andreato, o espetáculo Alma Despejada, indicado ao prêmio Bibi Ferreira nas categorias de melhor atriz, texto e iluminação, vai ter como uma exibição gratuita no dia 9 de setembro, quinta, às 8h30 da noite, nos canais do YouTube do Sesc Minas, Teatro Claro e Polo Produtora. É mais ou menos assim a sinopse. Teresa é uma senhora com mais de 70 anos que, depois de morta, visita pela última vez a casa onde viveu e relembra passagens de sua vida. Mas o imóvel é vendido e sua alma é despejada. Escrita especialmente para Irene Ravanche, em 2015, a personagem transita entre o passado e o presente do outro lado da vida, sempre de maneira poética e bem-humorada, relembrando histórias e pessoas importantes em sua existência, como Neide, sua funcionária por mais de 30 anos, e Dora, sua melhor amiga. No canal do YouTube, canal Sesc em Minas, canal Teatro Claro Rio e canal Polop. Ingressos são grátis, vai acontecer no dia 9 de setembro, às 8h30. E agora, minha segunda dica é do Teatro SESI, se chama O Louco e a Camisa. Vai acontecer, começou no dia 28 de agosto até o dia 5 de setembro. O espetáculo trata aspectos de relações familiares, além de amor e das hipocrisias que nascem por trás das cortinas. As sessões são gratuitas e os ingressos devem ser reservados pelo site Meu SESI. A peça narra o convívio de uma família problemática e traz um pai ausente e marido violento, mãe submissa e uma filha sempre esperançosa. Quando a moça conhece um rapaz rico e bem-sucedido, eles se unem para esconder o pária da família, o filho louco. O local é o Centro Cultural Fiesp, Teatro do Sesc, que fica na Avenida Paulista, número 1313, Cerqueira César. Aconteceu no dia 5, às 19h. Ingressos grátis, é só reservar pelo site sesi.org.br/meu-sesi. Essas foram as minhas dicas culturais de hoje. E agora é hora de poema. Então vamos lá. Quando tudo parecer não fazer sentido, olhe além dos limites que o faz. Às vezes, quanto mais perdidos, maior é o senso de nos encontrarmos. São proibidos quaisquer pensamentos que não visem a paz. Quando rompemos essa barreira, o interior nos permite enxergar palavras que não foram escritas em um cartaz, mas que foram esculpidas nos limites da alma, uma mensagem talhada que nos torna capaz de viver a essência. E esse foi o boletim Poesia da Hora de hoje. Eu agradeço por mais uma oportunidade. Tchau, tchau, pessoal. Até uma próxima.